Opa, voltei na hora certa, hein? Ah, o mapinha das gangorras. Esse mapa aqui, ele é cruel comigo. Eu sempre tenho azar nessas gangorras. A galera faz o peso e depois elas não voltam pra posição e eu fico preso muito tempo pra trás. Mas hoje eu tô na pole position, quem sabe? Jogou aqui, daqui pra cá. Consegui. Nossa, vou aqui, ó. Vamos lá. Por enquanto estamos na pole. Acabamos indo aqui, estamos na pole ainda, pole position. Ai, cometi um erro crucial, provavelmente. Conseguimos classificar pelo menos, não foi em primeiro. Chegamos em décimo lugar. Tínhamos a chance real de ir em primeiro lugar, mas. Como eu falei, é a gangorra, né? Na gangorra eu sofro. Ah, é. Mas foi uma boa. Ainda tem bastante gente ainda para se classificar aí. São só 17 dos 42. Agora conseguiu ir indo. A galera ainda agora começa a funilar. Muita gente chegando. Já são só 12 vagas. 10 vaguinhas aí. Tem mais de 10 pessoas nessas filas, hein? Tem gente aí, fica aí, né? E rapaz, você vai perder a sua vaga? Ficou brincando e perdeu a vaga, olha só. Que flagra, meus jovens. Sobraram uns 42 aqui. Rapaz, menina, viu? Que tristeza dele, hein? Foi querer agarrar alguém e foi eliminado. Vamos ver o que vai ser agora. Selva do Saculejo. Saculejo! Esses sapinhos aí são arrombados, mano. É, talvez expandem sempre quando eu chego lá dentro. Eles ficam me esperando pra expandir. Mas o que mais me lasca mesmo é o finalzinho lá que tem que cair naquele tobogãzinho pra passar pela linha. Aquilo lá é uma tristeza. Mas hoje é diferente pra chegar no tobogã. Não, ainda tem aquele circulozinho lá com os quatro palitinhos que me. Direto aqui. Chegamos aqui. Ah! É muita bimbinha. Ah! Essas bimbinhas são muito agressivas. O jogo trollou, hein? Ah, que coisa troll. Tô meio abolado, né? Eu acho que aqui eu já fui eliminado, hein? Tô muito pra trás. Ah, já temos classificados. Temos alguns classificados. Aqui, ó.
Nossa, o jogo. Nossa! Que sorte! Eu jurava que eu tinha sido trollado pelo game agora, nessa jogadinha pro lado. Eu não imaginava que tinha aquele jump ali. Nossa! E o jump me jogou certinho na classificação. Que coisa incrível! Eu não acreditei que ia conseguir fazer uma coisa dessa. Eu já tava pronto pra dizer: nossa, o jogo trollou. E o jogo não trollou. Ele me ajudou. Vamos lá, são 30 classificados até o momento. Mais uma. Pico Nevado, hein? O Pico Nevado. Vamos ver o que que nós vamos conseguir fazer aí. Está nevando mesmo, ó. Nevaço. Já começa nessa fileira aqui de um monte de socos. Aí, meu boneco já começou trolente. Andou pra cá, andou pra lá. Voou. Não pisa nesse bagulho. Com certeza, isso aí. Tem o soco e a bola. Soco e a bola. Ah, o soco combou com a rampa. Daí o jogo. O jogo força a minha ira, ele me trollou. Acredito que eu já fui eliminado, hein? Meu Deus do céu, sobe ali, meu. Se tudo deu certo, passamos! Se tudo desse certo, nós ia passar e nós passamos. Estamos aí. Sobraram 17 players ainda. Vamos ter então mais um mapinha antes. Olha os Among aqui, ó. Among Us. Esse mapa eu não joguei, mas eu tô viajando. Como é que joga? Fique na zona de pontuação para marcar pontos. Se você cair, use os canos para voltar à zona de pontuação. Ah, só. Pelo jeito, a área de pontuação deve ser essa amarela aí. Ai, o vento. Meu Deus. Não deu. Estão com quase 50% aí. Setenta por cento. Nós já tivemos um classificado. Ah. Com 89% do tempo. Três classificados até. Ai, caraca.
Não, esse aqui não é legal de ir, não. Vamos lá. Cascamos, cascamos. Num lugar. Aí a tatiqueira. Deu certo, tatiqueira. Temos uma vaguinha. Quem será que vai classificar? Provavelmente foi esse rapaz aqui, né? O rapaz menino de capacete. O rapaz menino de capacete. Vamos ver se ele classificou. Agora não sei, porque tinha dois rapazes meninos de capacete. Aí fica complicado. O corpinho alongado. O Among tá aqui ainda, o coqueirinho. E o round final. Novamente. É o rolo. Vamos ver se agora a gente se sai melhor. Na última nós fomos eliminados. Eliminados. Temos mais pessoas do que da última vez, se eu não me engano. São 11 pessoas, na outra eram 9. Então, ou seja, o chão vai comer mais rápido ainda. O mapa tá girando. Já temos alguns eliminados, né? Meu Deus do céu, quase que eu caí no bait. Meu Deus! Foram 7 eliminados. Restam 4 oponentes. Ih, começou a complicar, hein? Ai, caí. Caímos juntos ali. Fomos eliminados 2 de uma vez. Então vamos ficar entre. Vamos aceitar aí o quarto lugar. É, jovens. As vitórias são complicadas. Ainda mais pra alguém que não joga constantemente o game, pegar o game assim. Aí chegamos na final 2 vezes. Quem será que vai ganhar? Indelex ou Kaique? Eu vou apostar no Kaique, hein? O Kaique parece que tem um plano. Ele parece ter um plano. Opa! Mas o plano dele falhou, hein? Então perdemos até na aposta. Indelex era um. O rapaz auditório. Esse óculos de beleza aí dele mostrou o quão beleza ele é. Opa! Conquistamos pontinhos aí, eu não sei do que é. Caraca, prata, bronze, bronze, bronze. E não conseguimos vencer. Viemos aqui. Vamos jogar mais um. Show solo. O jacaré. O jacaré que chega nas finais, mas não ganha de ninguém. Eita. Vamos que vamos. 58 de 60 de novo. Corridinha de inclinação.